Gente, eu pedi esse combo aqui novo do Braseiro Bruto, que vem com anéis de cebola crocante, frango empanado. Não aguentei. Batata com cheddar. Tá uma delícia também. Tô comendo tudo já. E o catupiry brutal, que é um lançamento. E eu fiquei sabendo desse combo antecipadamente no grupo VIP deles, tá? Peguei em primeira mão. Também pedi um outro catupiry brutal pro meu namorado. Ai, gente, que bonitinho. Ainda veio com brinde, ó. Que fofo. Um molhozinho extra. Amo. E mais um. Gente, olha isso aqui. Pra beber, eu pedi um Guaravita. Vamos comer logo esse hambúrguer que eu tô morrendo de vontade. Esse hambúrguer aqui, sensacional. A carne é feita na brasa. Então tem aquele gosto de churrasco. Meu Deus. É muito gostoso. Queria muito terminar de comer com vocês. Só que não vai dar. O vídeo vai ficar muito longo. Juro, é viciante. Quando vocês provarem isso aqui pela primeira vez, vocês vão viciar igual eu.